Olha só, homenagem sem fim aqui. Conta, abre o coração. Quase que você borrou a maquiagem lá no palco. Quase. Eu segurei muito, mas quase. Como é que é trabalhar nessa família, nessa entidade tão respeitada, tão querida da nossa cidade, da nossa região? Conta. O comercial foi meu primeiro emprego. Eu continuo até agora. Eu fiz algumas formações, a última foi no direito, que eu achei que eu ia trabalhar com meu marido. Não fui. E ainda estou lá. Associação é o que eu gosto. Eu faço aquilo que eu gosto. Eu amo o meu trabalho. E vou indo. Muito, muito bacana a gente ter alguém dentro do time, né? Que entra diretoria, sai presidente, mas tem as pessoas que fazem o dia a dia acontecer. Muito bom, né? Muito bom ter gente assim, né? Eles dão o apoio. Ela sabe toda a estrutura da associação e ela coopera com as pessoas que entram novas na associação para isso. Isso é muito bom. É informação que não se perde, né? Porque os diretores são voluntários, como você, né, Celu? E tantos outros, né, Cecília? Ter funcionários, pessoas que fazem com a expertise da associação, não se perca, não é? Na época do teu pai, do teu tio, a Regina é algo importante nessa... Faz parte da associação. Regina ligou, o tio fala assim, estamos às suas ordens, né? Regina resolve tudo? Regina resolve tudo. E o que a gente precisa também, a Regina ajuda a gente, né? Então é especial demais, merece tudo isso. Muito bom. Muito bom. Olha, aliás, destaque especial a Regina e todo o staff da Associação Comercial, que está elegantérrimo hoje. As meninas todas, não é? Recepcionando muito bem todos os convidados. Parabéns mais uma vez para vocês todas. Parabéns.